Cosmo, você pode me entender? Cosmo, Womp Blubu Womp Ti. O som do meu nome? Isso significa comida? Parece que você só entende seu nome. Tudo bem, então. Posso transferir meus pensamentos pra você? Um desafio? Pode vir! Espera! Isso não é... Cosmo, não! Aí, tudo calmo agora? Você realmente disse algo. Essa nova habilidade é incrível. Me faz pensar se há algo mais do que isso. Ou possivelmente mais habilidades. Por que eu estou tentando tanto? Por que uma menina que gosta de outra pessoa? Preciso focar no que importa. Trabalho e dinheiro. É isso, nada mais. Fique focado. Ei, desculpa incomodar, mas eu preciso da sua ajuda. Nessa cliente quer utilizar seus pontos de desconto, mas o sistema não está achando sua conta. Eu consigo. Qual é o seu número? 555. Obrigado mais uma vez. Volte sempre. Claro. Obrigado. Eu realmente não entendo essas coisas de computador, mas eu tenho certeza que vou entender logo. E agora? Ai, eu adoro ter uma vantagem. Você tá tão quieto hoje. Ai, ai. O que a Zaida vê em você? Hã? Hã? O que foi isso? Ah, tô falando qualquer coisa. Não dormi bem hoje. Estou exausto. Eu tô em casa. Desculpa a demora. O trânsito tava uma porcaria. Zai? Olá? Tem alguém em casa? Kate, me ajuda, por favor. Hã? Zai, tá tudo bem? Hã? Kate, não entre em pânico. Eu consegui fazer coisas flutuarem, mas eu não sei como parar.